exatamente como eu imaginava. Ainda bem que alguém pensou assim. Conta pra gente sobre esse visual. Quando a gente conversou antes, você disse que o visual não era uma manifestação política. É isso aí, Murray. Eu não sou político. Eu só estou tentando fazer todo mundo rir. Será que está funcionando? Então, eu sei que você é comediante. Está trabalhando no novo material? Quer contar uma piada? Ok. Ele tem um caderno. Caderno de piadas. Vai com calma, não tem pressa. Ok. Lá vai um. Toque, toque. Você teve que ler isso aí? Quero fazer direito. Toque, toque. Quem está batendo aí? É a polícia, minha senhora. O motorista bêbado atropelou seu filho. Ele morreu. Ah, não. Com isso não dá pra brincar. Isso não tem graça, Arthur. Esse não é o tipo de humor do nosso programa. Tá bem. Me desculpe. É que, entendeu? Minhas semanas foram difíceis, mas... desde que eu... matei aqueles 3 investidores. Tá legal, tô esperando o fim da piada. Não tem fim da piada. Não tô brincando. Você tá falando sério mesmo? Tá dizendo que matou aqueles 3 jovens no metrô? Uhum. E por que a gente deve acreditar? Eu não tenho mais nada a perder. Nada mais me machuca. Minha vida não passa de uma comédia. Peraí, deixa eu entender. Você acha que matar aqueles caras é engraçado? Eu acho. E eu cansei de fingir que não é. A comédia é subjetiva, Murray. Não é o que eles dizem? Todos vocês, o sistema que sabe tudo, vocês decidem o que é certo e errado. Da mesma forma que vocês decidem o que tem graça ou o que não tem. Tá bom, eu acho que pode ter feito isso para começar um movimento, para virar um símbolo. Ah, qual é, Murray? Eu pareço um palhaço que começa movimento? Eu matei aqueles caras porque eles eram péssimos. Todo mundo é péssimo hoje em dia. É o que basta pra gente enlouquecer. Ok, é isso aí. Você é louco e essa é a sua desculpa para matar aqueles 3 homens? Não. Eles cantavam muito mal e isso pode custar vidas. Ah, porque tá todo mundo tão preocupado com esses caras. Se fosse eu morrendo na calçada, vocês passariam por cima de mim. Passo todo dia por vocês e não ligam pra mim. Mas esses caras, só porque o Thomas Wayne foi chorar por eles na TV? Você tem um problema com o Thomas Wayne, então? É, eu tenho. Você já viu como é que é lá fora, Murray? Por acaso você sai do estúdio? As pessoas só gritam e berram umas com as outras. Ninguém nunca é educado. Ninguém pensa como é estar no lugar do outro cara. Pensa que homens como Thomas Wayne sabem por acaso como é ser igual a mim? Ser alguém diferente deles? Não sabem, não. Eles acham que a gente vai ficar sentado e aguentar tudo como meninos bonzinhos, sem ficar revoltado e quebrar tudo. Já terminou? Isso é uma tremenda autopiedade, Arthur. Parece que por ter matado aqueles jovens, você precisa de uma desculpa. Nem todas as pessoas, e pode acreditar, nem todo mundo é péssimo.
Eu sou péssimo? É porque eu sou péssimo. Passando meu vídeo. Me convidando pro show. Só queria me transformar numa piada. Você é igual a todos eles. Você não sabe nada sobre mim, meu chapa. Olha só o que aconteceu por sua causa. Tudo o que causou. O povo se rebelou. 2 policiais estão em estado crítico. E você fica rindo. Uma pessoa morreu hoje e você é o responsável. Eu sei. Quer ouvir outra piada, Murray? Não, a gente já ouviu muita piada. O que você Não tô consegue afim. quando cruza A um gente doente não quer mental mais piada. solitário com uma Chega. sociedade que abandona ele e trata como lixo esse Liga cara? pra polícia. Eu digo que consegue! Pode ligar pra você polícia. consegue a merda que merece! Boa noite. E não esqueçam, a vida é...